Acredita sempre nas tuas capacidades, rapaz. Quando acreditas mesmo, nada te é impossível. Escuto! Missão cumprida! Temos os cristais! E trouxemos o Torrecas, pá! Aquele boneco verde! Foi agarrado! Não sei o que é que é de fazer! Tom! Boa! Conseguimos! Temos! Temos resposta! Temos resposta! Remover os cristais! Stop! Permissão a tomar medidas drásticas. Stop! Era isso que eu queria ouvir! Tira-me, tira-me, tira-me!
Porrecas! Sou a tua torre mestre. Acredita nas tuas capacidades, rapaz. Quando acreditas mesmo, nada te é impossível. Nada te é impossível.